Esse Kleber faz festas para crianças. Ah, eu gosto. Nossa, João. Sem da Paulista, perde tudo. Fica fácil pra mim que sou blogueira, trabalho com moda, recebo bastante cliente de produção para revistas, de moda, enfim. Nossa. Aqui é um local agradável, fica próximo. Ele foi ao escritório dela. Mas fora, ela é uma blogueira. Eu tô interessada mesmo no seu, porque eu preciso fazer essa festa de aniversário do meu filhinho. E me indicaram que vocês estão com umas festas assim mais legais, com os personagens assim, sim, que sim, são mais novos dos filmes agora. E eu quero uma coisa bem legal, bem bacana. E porque eu sou divorciada e tudo, então eu acho que eu preciso dar isso pro meu filho, sou divorciada. Tá linda, né? Tá linda, viu, João? Quero muito fazer essa festa, reunir todos os amiguinhos. Ah, então, eu trabalho há muito tempo, né? Ele vai fazer 8 anos. Eu vou estar mostrando o meu material que eu trouxe. Calma aí, deixa eu só dar uma procurada aqui. Olha, ele tá mostrando o serviço dele. Quero a festa infantil. Até agora tudo bem, né, João? Aqui você só passa o tempo lateral que você vai estar olhando as fotos. Ah, tá bem bacana. Bem bacana, bem produzida. Nossa, tô vendo aqui, muito interessante, tá? De parabéns, é isso mesmo que eu tô precisando, que esse completo, entendeu? Que tem música, que tem garçom, que tem esse buffet maravilhoso. Lá você trabalha também, você vai lá, né, faz a degustação, como é que funciona? A gente leva o cliente até o nosso espaço, ele prova, né, o estilo da comida que ele quer, que ele se interessou ali, e a gente coloca no buffet, entendeu? Aí vai do cliente. Vai do cliente, querer bebida alcoólica. Não, isso tudo depende do cliente. A gente só. O cliente é o nosso rei, entendeu? Que ótimo. O cliente é o nosso rei, a gente trata o cliente como rei. É isso mesmo que eu tô precisando. É essa festa que eu tô precisando, realmente, porque essa festa vai ser um up, assim, na minha vida, na vida do meu filho. Até porque, como eu te disse, né, mulher divorciada fica um pouco meio pra baixo. Olha, continua dizendo que o marido. Isso aí vai mudar. A Manoela é divorciada. Você vai ficar pra cima. Deixou ela, João. Enquanto eu tava aqui vendo, tudo pra que ele saiba que ela tá sozinha. Esse black tá vendo? E tal, assim, a senhora não lembra muito, senhora não, a senhora tá aqui, chamou de senhora, tá nessa casa, senhora, minha avó, aqui é você, aqui eu gosto de ter essa intimidade, é esse teste de fidelidade vai ser uma grande surpresa, né, pra gente ficar mais tranquilo, vai tá e quentíssimo, voz, maravilhosa, deve vender muito, imagina, João. Eu acho que eu vou te contratar, tô achando que você vai vir trabalhar comigo, vou vender também, pode aqui, contratar que você vai gostar, entendi. Você não vai gostar, você vai Para tudo aí! Ele disse: Kleber é Kleber, né? É, tá vendo, Kleber, né, João? Kleber é Kleber! Tem todo um toque especial! Você não vai gostar! Você vai amar! É Kleber! Todo Kleber tem esse lado poeta, é, sensível. João. Uma coisa que vem de dentro, vai subindo, vai subindo, vai subindo, sai pela boca. Não é amor, é gastrite. Ah, é, João? É, passa mal. Tá rindo de quê? Muito bem! Vamos receber então, com muito carinho, com muito respeito, a esposa do Kleber, a Gislene. Pode entrar, Gislene, pode entrar. Ô, oh, Gislene. Nossa, bonita. Bonita, João. Maravilhosa, parabéns. Bonita. Obrigada. Você. Bonita, cheirosa. Obrigada. Olha, me diga uma coisa, silêncio auditório, para eu conversar agora com a Gislene. Gislene, aquilo que você disse, você falou uma coisa, falou o seguinte: se realmente meu marido me trair, claro que é isso. Chega esse menino. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Chega. Aí você estraga a sua vida. Não admito. Pelo amor eu não de admito, Deus. João, porque eu acho que a partir do momento que a pessoa chega ao ponto de traição. Auditório, é porque... só um minuto de silêncio, por favor. É porque já não existe mais um sentimento. Bom, é o seguinte, você tem certeza que você quer ver? Tenho certeza. Então vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Neste monitor aqui, bem pertinho. Neste monitor é que você vai ver se realmente o Kleber, seu marido. Vocês têm filhos? Não. Não tem não filho. Temos filhos. Então, cada 4 anos tem filho. 4 anos. E eu pedi o teste porque eu quero saber se realmente ele é o homem que eu confio, que me ama e que me jurou fidelidade e cumpriu. Pra mim poder chegar a ter filho. Muito bem, ó. A Gislene mandou aqui um e-mail pro programa, tá aqui pra vocês verem, solicitando testar o Kleber. Tem certeza aí? Você viu que ele absoluta. Já falou? Olha.
você vai amar o meu trabalho. Falou com um ar de sedução. Eu vi. Quer ver vai mesmo? Amar, quero. Quero ver qual amor que ele vai dar. Então tá bom. Muito bem. Gente, preste atenção. Volto a dizer, se semana passada o teste tava quente, você já viu o que aconteceu no primeiro. Prepare-se, vocês vão ver agora. Taca aí. É muito. Eu acho que eu vou te contratar. Tô achando que você vai vir trabalhar comigo, vou vender também. Pode aqui. Contratar que você vai gostar. Entendi. Você não vai gostar, você vai amar. Amar. Ele vai amar. Que maravilha, você tem uma dicção ótima, fala bem, tem uma postura legal, tem um... Até aí ele é educado. Sei, diferente, eu gostei, gostei. E eu trabalho. Gosto muito de conhecer melhor, um pouquinho a fundo as pessoas com quem eu vou trabalhar. Então é isso, eu sou muito direta, gostei de você, gostei do profissionalismo. Como eu te falei, você é muito simpático, tem uma voz ótima. Você também é linda. Nossa, João. Ela é linda. Ela é linda. Muito engraçado. Eu conheço já a forma de como ele fala. A rotatividade das pessoas, olhar. E aqui vai ter incômodo. Então eu acho melhor a gente ir para outra sala. Você teria algum problema em comigo, me acompanhar? Não, não teria nenhum problema. Então vamos lá. Como assim se é problema? Porque se é problema de trabalho, não pode resolver aí onde tá. É o escritório dela. Pode trazer. Olha que escritório lindo. Vocês vão ver. Não. Todo Kleber é sensível. É muito sensível. Muito romântico. Não. Essa sala tá bem melhor. Essa sala até demais. Olha que mesa linda. Bonito o escritório, hein, João? Tá um calor. Tudo que ele fala, eu não acredito. Obrigada. Essa aqui é a melhor. Se mais uma, a gente fica mais com privacidade pra conversar. Ah, é? E o que mais que eu ia te falar? Bom, referente ao trabalho, tá certo, fechei. Só falta a gente marcar mesmo a degustação. Tá e agora eu também quero falar de você, tá porque eu trabalho com moda, como eu te falei, não. Né? Tem um blog, fala ele quer sobre saber, moda, quer faço algumas consultorias para algumas serviços. Quer mostrar enfim. Que ela tem vai bastante amar. Perfil. É uma coisa que eu acho. Okay. Olha a cara, como ele olha. Bonitão. E se trabalha com festa e tal, essa mulherada não te canta? Não, canta te bastante. Dá mole. Não, bastante, né? Canta bastante, é engraçado, as mulheradas cantam bastante. Você engraçado, sabe, pra você mim ele fala o contrário. Porque senão a mulherada nem ia dar. Que não ouve, você. Que ninguém olha mas pra você, ele. Mas você, que é casado? Um que ninguém quer saber. Namora, você. Sou casado. Você é falou casado? Que é casado. Até aí tudo pelo bem, menos, né, João? Sim. Pelo menos ele não matou a esposa. Ela fica possessiva, faz escândalo. Fala dela pra mim. Se alguém me liga, ela já, tipo, quer colocar o ouvido no meu aparelho pra saber quem é. Tipo, ciumenta. Lógico, quando a gente gosta, a gente tem ciúmes, é óbvio. Sabe nada. Sabe nada. Sabe nada. Gente. Ele acha que eu não sei. Vamos ver então, quem não sabe de nada. Vamos ver. Então vou tomar mais um bolinho. Rapidinho. Ih, ele já tá todo cheio de graça. Tá vendo, João? Elogiou de novo! De novo elogiando! Ele não é assim! Conjunto todo bonito! Eu não acredito! E eu acho o seguinte, como eu tava falando pra você que eu trabalho com esse lance de moda, que eu posso te abrir algumas portas, entendeu? Olha! Mas aí você também tem que ser bonzinho comigo, assim, pra fazer uma troca. Troca! Vamos conversar disso daí, qual é a maneira de ser bonzinho? Vai conversar o quê? Mais ou menos. Eu tenho um desejo, como eu trabalho com esse lance de moda, de blog, enfim, eu tenho sempre vontade de ser modelo. Então me conta, qual é o seu desejo? Sempre tive vontade de ser modelo, mas Deus não me deu. Olha como ele olha pra ela! Tô vendo, ele para de olhar pra ela, ele para de rir, ele tá muito atencioso, ele não é assim comigo, ele não é assim na minha frente. Esse universo que eu amo tanto, eu trabalho por trás. Eu já fiz alguns desfiles, não sei se você já viu esses desfiles, tem na televisão, de lingerie, várias meninas bonitas. Já produzi um, inclusive, e fiquei com muita vontade de eu produzir aquele desfile. Foi uma coisa diferente pra mim, de ver o olhar que tinham pessoas na plateia e olhando aquelas meninas bonitas. Eu falei, pô, por que eu não nasci grande, por que eu não nasci bonita pra ser admirada assim? E eu fiquei com vontade. Nunca desfilei de lingerie. Nunca. E é um desejo que eu tenho. Olha, ele disse! Não, eu tô muito saladinha pra você, né? Bem,
acredito. Ué. Pode ir olhando. Tem um espaço. Não acredito, tô olhando demais. Pra que eu tô olhando tanto? Pra que ainda aí? Pra que a atenção toda? Pra que a atenção toda? João. Ele vai ver. Ele vai ver a maravilhosa. Linda e maravilhosa, ele vai ver. Ele tá acabando com a vida dele, ele tá acabando com o amor da vida dele, que só ele fala que eu sou. Ele tá com roupa, né? Imagina, não consigo nem imaginar. Ah, tá filho de uma mãe. Olha como ele olha. João. Meu, ele não é na minha frente, ele nem olha pro lado. Eu não acredito, que ridículo. Cafajeste. Bipolar. De lingerie. Olha que chique. Até calor. Nossa, eu não acredito num negócio desse, não. Eu não acredito. Amei. Não, eu tenho que ver isso. Tá bem. Ela tá bem. Tá bem. João. Não, eu não acredito. Com certeza. Isso é pra quem não tem olhos pra outra mulher. Não é só olhos, aí agora até mão. Não, ele não tá olhando pra ela. Não, tá, ele tá pra botando lingerie. A mão. É, pra sério, lingerie. Sério. Tá olhando pra lingerie. Pra lingerie. Vou tirar. Tem defeito, João. Só porque você é homem, você vai defender agora? Não existe. Não existe. João. Olha a cara dele. Olha como ele. Não. Ele não sei o que ele já faz aí ainda, assim que sai pra trabalhar. Ai, ele quer ver a seda! Sim. Que bela ele seda! Ele tem que ir embora! Pra tá que vendo, ele tá João? Fazendo aí ainda? Fica me fazendo passar. Eu quero o Brasil inteiro tuitando! Brasil! O bicho vai pegar isso! Vagabundo! Você tem uma proposta pra me fazer? Tem. Qual é? Você acha que a gente fazia a festinha antes da festa do meu filho junto? Eu conseguia me mudar. Vou mudar. Assim, eu vim trabalhar. Ah, vai trabalhar e ainda não, tá aí ainda. Agora vem esperando ela ficar de lingerie. Você é linda. Vamos fazer uma festa. Você não tem o que fazer agora. Você não tem o que fazer agora. Vamos sair. Vamos fazer alguma coisa os dois. Não, você é sua amiga, mas... Não, você... Ué, você falou pra mim que era mais bonita do que a sua mulher, que ela nunca desfilou pra você. Não, e eu tô aqui, ó, pra você, desfilando pra você, todinha pra você. Ele tava pensando. Será que ele vai, João? Ele levantou e já foi embora desde quando ela se desfilou a primeira vez. Ele tá querendo. Ele tá gostando. Não acredito no que ele tá fazendo. Ele tá de casa, eu deixei a minha vida pra ficar com vagabundo, pra ele ficar e trabalhar pra fazer isso. Eu esqueci essa parte. Não acredito. Você vai chegar até mais animado em casa. Ah, vai chegar animado? Vai chegar animado. Ele vai chegar animado. Talvez seja por isso que eu chegue em casa morto. Cor linda, vermelha ainda. Que isso? Não, ele tem que trabalhar. Que isso? Belo trabalho. Ué, João? Trabalhar, você tá fazendo comigo. Trabalhar. Vamos curtir. Que isso? Ele não vai? Você tá adorando esse. Ele. Olha lá, meu Deus. Ele se arrepiou. Idiota. Ele se arrepiou. Sim. Ele vai sair. Para. Para. Você tem. Ué? Você tem. Você falou pra mim que eu sou mais bonita do que ela. Não, não precisa, você não faz isso. Você não, você tem. Você tem. Não, eu já fiz isso antes com ela. O quê? Ele já traiu! Você ouviu, João? Ele nunca me traiu! Ele acabou de fez. Isso é quando eu era na balada. Não, ele nunca me traiu! Ele disse que já fez isso antes. Já falou que já fez. Ele nunca me. Ele já me jurou que nunca faria isso. Mas peraí, ele não quer ficar com ela? Ué, isso que tá aparecendo, João. Tá eu e você aqui. Para com isso, já foi. Já foi esse negócio de. Já foi. Não existe. Já teria não, ido, não já teria ido se ele tivesse ido embora. O que ele tá fazendo aí ainda? Ô, Gisele, a nossa sedutora tá insistindo. Esquece o negócio de fidelidade. Não, não, agora, porque se ele não quisesse, se ele me amasse, ele não estaria mais aí. Vamos. Vamos.
vamos logo, vamos. Ele não tinha já traído e prometeu que nunca mais ia trair. Ah, foi isso que ele falou. Você ele tá evitando, então esse ele não vai embora. Eu já fui pegador, eu não sou mais. Entendeu? Eu não sou mais. Não adianta você ficar insistindo, eu não sou mais, meu. Entendeu? Eu acho que eu vou insistir, eu quero ser, eu quero ficar com você, eu não vou insistir. Ele não vai aguentar. Será, João? Ele não vai aguentar. Ele vai aguentar porque ele me ama, ele me chama isso. Ele não vai fazer isso comigo. Não dá mais a vontade, calma. Ele não vai fazer isso comigo. Calma, não é? É, você é linda. Como eu tinha falado. Eu sou seu linda, me agarra, me toca, pega em mim. Eu não vou trair minha mulher, eu não vou trair minha mulher, sabe por quê? Porque beleza não é tudo. Entendeu? Beleza, né? Eu sabia que ele não ia fazer isso comigo. Mais feliz comigo, porque eu sei valorizar ela e ela sabe me valorizar. Então não tem problema. Não, peraí, tá bom? Vamos começar. Me desculpe. Eu vim a trabalho. Eu vim a trabalho e você mudou o foco. Me seduzindo. Mas ele tá honrando a palavra dele. Ele tá honrando o que ele me fala. Não, vem cá. Que isso, ele não me traiu. Sério? Só ele não me traiu. Ele... O cara já me bota um fiel. Ainda dizem que isso não existe, né? Meu Deus do céu. Existe. Meu Deus. Nossa, João. Não acredito. Esse cara sou eu. Esse cara sou eu. Nada disso, meu marido. Não, você não. Não. É o seguinte. Eu... Kleber é especial. Ai, João. Kleber não trai. Ai, João. Kleber não trai. Marmelada é isso, Kleber, hein? Kleber é fiel. Aquele Kleber, né? Mas eu também. O meu marido, pelo menos, seu... foi fiel. Agora, é fiel. Agora o seu marido. Agora você pode... Porque ele já tinha traído uma vez, né? E ele disse... Eu não sabia. É? Eu não sabia, mas ele, falou, ele me jurou. Ele disse que, ó, já traí, prometi que nunca mais faria isso. E olha, ele resistiu a Ana. Essa foi uma surpresa, porque a Ana partiu pra cima, hein? E agora, hein? Eu e agora, como é que vai ficar imaginei. E você agora? Ixi. Como é que ele veio? Será, ah. João? Ah, ah tem que com vir. Certeza. Eu imaginei que pela quem fama... O fiel que... não vem, o imagina fiel tem que vir. Tem que vir. Veio? Verdade. Pode entrar, Xará Kleber! Aí tá que lá! Que lindo! Por... Não! Fica aí! Por quê? Tudo bem? Kleber, tudo favor, bem? Tudo por bem? Favor! Essas rosas são pra você! Obrigada. São pra você, não. Só não encosta. Kleber, por favor. Só não encosta. Sabe eu o que, que você faz? Nada demais. Sabe o que, que você faz? Kleber, eu não fiz você nada demais. Você pega essas rosas, pega essas flores e entrega pra uma pessoa que merece. Kleber, aliás, por favor. Essas flores nem pra Kleber, você não para, são. Me tira ouve, a mão de mim. Tira a mão. Ouve. Eu precisava essas flores fazer isso. Não serve eu nem pra você. Eu precisava fazer isso. Essas flores não servem pra você. Eu precisava fazer isso. Tira a mão de mim, tira a mão de mim, tira a mão de mim. Eu não tenho o que te escutar. Tira a mão de mim, tira a mão. Eu não tenho o que te escutar. Sabe por quê? Você desacreditou de mim. Não, eu não desacreditei. Você desacreditou. Ó, a melhor coisa que você fez. A melhor coisa que você fez pra mim. Certeza? Ah, foi a melhor coisa? Foi a melhor coisa. Ah, foi a melhor coisa. Então onde tá todo o amor que você sempre jurou? Ó, plateia, vocês escutaram mal. Tira a mão de mim. Vocês escutaram mal. Eu não traí ela. Não traí. Vocês escutaram mal. Eu fui fiel a ela. Certo? Kleber, por favor, o que acontece? Me ouve um pouco. Eu não tenho o que te escutar. Não tenho. Não tenho o que te escutar. Você tem sim. Você tem sim. Eu te... Foi simplesmente uma tola. Ó, o que aconteceu comigo? O que aconteceu comigo? O que aconteceu comigo foi assim. Por favor, eu só você queria... colocou uma mulher que é bonita sim, ela é. Você por também favor. É, mas ela é muito mais. Ah, ela é muito é mais. É muito mais. Foi sabe ela por quê? Que ficou quatro sabe anos. Sabe o que acontece? Com você. Sabe o que foi acontece? Foi ela que te respeitou quatro anos. E quatro agora anos. Eu tô vendo. Lá você não me traiu. E quatro só que anos. Tudo que você e fala agora anos. Você eu vai fazer. Provar pra agora você. É isso que você vai. Eu não quero saber saber. Ó, oh, e tira a mão de mim, tira a mão de mim. Tira a mão de mim. Tira a mão de mim, tira a mão de mim. E quatro, tira a mão de mim, meu, tira a mão, não quero te escutar.
minha... Eu não quero te escutar. E você tira a mão. Eu não quero nada mais. Você tem que me tira ouvir. Tira a mão. Sabe você por... tem que me ouvir. Não... Kleber, você tem que me ouvir. Não vou por te favor. Escutar. Posso ouvir? Eu tô desde 4 anos uma da minha coisa vida. Que eu te... O meu maior sonho eu é ter um falei, filho. Você sabe eu te disso. Falei eu só assim, queria ter certeza disso pra me ter um eu filho. Eu te falei que você por me favor. Fez ter uma bela oportunidade. Por favor. Sabe qual foi a oportunidade que você me deu? Sabe qual me foi a oportunidade? Escuta, me perdoa. Escuta. Sabe qual foi a oportunidade que você me deu? De mostrar pro Brasil inteiro. Vou mostrar pro Brasil inteiro que eu sou fiel. Entendeu? Que ainda existe um homem fiel. Kleber, por favor, me tira ouve. A mão de mim. Me ouve. Eu não quero que você, você me ouve. Me ouve. Não vou te... Por favor, vem tira aqui. A mão, tira a mão, meu. Poxa vida, você, oh, você sabe você que o meu sonho é ter um filho. Ah. Ó, que linda! Ó, que linda! Eu fui a trabalho! Eu fui a trabalho! Eu precisava fazer isso! Poxa, você trabalha, você vai trabalhar, você viaja, eu fico. Eu precisava ter certeza! Eu precisava ter certeza! Você entrega pra uma pessoa que merece, tá bom? Eu quero, Rosa! Eu quero você, me desculpa, me perdoa! Eu te amo, por favor! Olha! Por favor! Ô, galera! Quem de vocês aí, as mulheres. Quem de vocês aí não queria um homem fiel assim? Sim, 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 amor, sim, perdão, sim. João Kleber, é uma satisfação, prazer. É uma satisfação eu estar aqui no seu programa. Também, eu estou até honrando o teu nome. Obrigado, obrigado, está honrando meu porque, Kleber. Sabe por quê? Kleber, ó, ainda existe homem fiel, ainda existe homem fiel. Existe só mesmo. Basta vocês acreditar. Ó... Lorena, quem quer falar? Ô, Kleber, tem uma pessoa da plateia também. Quem é? A Lívia. Fala, a querida. A dona Lívia. Fala, dona Lívia. Kleber. É assim que você... Eu tenho um marido fiel. Você tem? E admirei muito você. Muito você obrigado. Você é fiel. Muito mas obrigado. O perdão é divino. Perdoa ela. O perdão é divino. Ele ama, é. Ele não é divino. O único que pode perdoar que amor é Deus. É Deus, mas que amor é esse? O único. Que amor é perdoa, esse? Perdoa. Que amor é esse? Não existe um amor que não existe perdão. Atenção, só um minutinho, só um minutinho, só um minutinho. Ô, Kleber, vem cá, vem cá. Vamos conversar aqui, vem cá, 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 vem cá. Silêncio, auditório. Auditório, auditório, sentem silêncio, por favor. Cléber, vem cá, Cléber. Vem cá, Gisele. É o seguinte, todas as pessoas, sem exceção, seja o homem, seja a mulher. Correto, João. Sempre existe aquela pontinha de desconfiança. Eu particularmente acho que o ciúme doentio, o ciúme em excesso é prejudicial ao casal. Com certeza. Existe, por exemplo, pessoas às vezes destroem relacionamentos por falta de desconfiança. Mas existe uma coisa que dizem, é um dito popular, que quem ama cuida, ok? Sim. No caso da Gislene, ela quer ter um filho com você, uma coisa acima de tudo. Como hoje em dia existe muitos, entre aspas, amigos que chegam, olha o fulano tal, olha como a cuidar, você vai ter filho, filho é o momento, olha, saber se o pai da criança vai ser aquele cara responsável. Uma coisa é estar casado, vivendo junto, uma coisa é criar uma família, olha e vê se você escolhe o homem certo. Isso na cabeça de uma mulher que tem 30 anos, que é o casal de Gislene, é um peso. Então, foi o que ela fez, ela contou aqui. Ela contou pra mim ali, você deve ter ouvido no bastidor, lá no camarim. Ela disse, olha a expressão dela. João, eu quero ter um filho com o Kleber. E pra ter um filho, preciso ter certeza se ele é fiel a mim. Porque eu quero que o pai do meu filho seja um homem correto. Não só comigo, mas com o próprio filho. Que o filho possa ter orgulho desse pai. Então, ela viu o programa e testou. Pra felicidade, eu acho que até pra felicidade do casal, você é um cara fiel. Você é um cara fiel. E é, vou dizer, hein, é raro. Muito raro, eu faço esse programa há muitos anos, não só no Brasil, como fora do Brasil. Conte nos dedos que foram fiéis.
Então, eu acho que você, óbvio, nesse momento, tá chateado, tá triste. Com certeza, João. É, porque qualquer um ficava. Com certeza. Não, mas tudo bem. Mas também existe o lado daquilo tudo que eu falei, da insegurança da mulher de ter um filho. Então, foi isso. Não é isso que você pensou? É isso, por isso que eu fiz. Eu precisava ter a certeza disso. Deixa ela falar. Eu só queria ter a certeza de que realmente ele ia ser um homem, um pai de verdade. Que amanhã ou depois eu não ia me largar com o filho nas costas. Mas...